A seguir, a convocação do Brasil para a Copa América e as notícias do Corinthians, que treinou no Paraguai para o jogo contra o Guarani pela Libertadores. Já vi matérias que é o jogo da vida do clube, então a gente tem que assumir sim a responsabilidade e fazer para merecer vencer. Elias, o Corinthians enfrenta o Guarani nessa quarta-feira, jogo de ida das oitavas de final da Libertadores. O time já está no Paraguai e fez o reconhecimento do campo no estádio Defensores del Chaco. O Corinthians chegou ao Paraguai nesta manhã. Do hotel correu para o treino e na atividade pouco se pôde mostrar. O Corinthians teve a terceira melhor campanha da primeira fase. Agora tem, em tese, a equipe mais fraca do mata-mata. Nós queremos, sim, passar por essa etapa, mas respeitar a qualidade do adversário. Duas mudanças já são certas na equipe. Luciano no lugar de Emerson e a volta de Paulo Guerreiro. Acho que a gente já tem bastante informações sobre o Guarani. É um time muito técnico, um pouco pesado, mas muito técnico, que mantém a posse de bola. Acho que a gente não tem que fazer nada diferente, é fazer aquilo que a gente já fez no começo do ano. A gente perdeu um pouquinho, mas agora é hora da retomada. Nossa equipe é uma das camisas mais fortes do mundo, então a gente assume essa responsabilidade. A gente sabe que isso é só na teoria, na prática são 11 contra 11 e eles vão dar a vida. Já vi matérias que é o jogo da vida do clube, então a gente tem que assumir sim a responsabilidade e fazer para merecer vencer. O clima no time é de força total para retomar os bons resultados. Desembarque ligeiro e treino. No vizinho Paraguai, o Corinthians inicia a batalha por um lugar entre as 8 melhores equipes da América.